Agora eu quero falar com você, que pega ônibus todos os dias. E a partir de hoje, 52 linhas de ônibus aqui do Distrito Federal não vão mais aceitar dinheiro para pagamento de passagens. E a gente vai saber como os passageiros estão se adaptando a essa nova realidade. Quem está lá com a gente é o Juliano Cartacho. Gil, bom dia, já pegou o ônibus, já está chegando ao seu destino. Você pagou como aí, Gil? Bom dia, Mairinha. Tá aqui o meu cartão, ó. Deixa eu mostrar pra você. Pera aí. Tá aqui, tá nesse bolso, tá no outro. Cadê? Tá aqui. Aqui, ó. Paguei com o cartão recarregável. Tá aqui. Daqui a pouquinho eu vou pagar do Ricardinho Nascimento também, nosso cinegrafista, nosso repórter cinematográfico que tá ali na frente. Eu embarquei do terminal do Guará, o ônibus saiu ainda agora. Estamos sendo conduzidos pelo grande Léo, nosso motorista, tá lá na frente. Fala, Léo. Bom? Tá ali com a gente. E o Mário, o cobrador, tá aqui do ladinho, já preparado. Já para receber. Você viu, a primeira passageira entrou aqui com a gente agora há pouco, já utilizando o cartão. Por enquanto, todo mundo pagando com o cartão mobilidade do GDF. Mas nós vamos, ao longo dessa viagem, saber a opinião dos passageiros, conversar também com o Léo, com o Mário, saber o que é que eles acham dessa questão, ó. Esse está pagando no crédito, não é isso? Está passando ali? Bom, deixa eu ver aqui. Deu certo aí? Agora não. Ih, rapaz, não está passando não. Qual que é? Pera aí, vamos lá. Vamos testar. Qual é o nome do senhor? É Vicente. Seu Vicente, tá aqui com a gente. Rapaz, qualquer coisa. Aê, passou, boa. Ô, seu Vicente, o que o senhor acha dessa mudança? Vamos pra cá um pouquinho pra povo, não atrapalhar o povo aí. O que é que o senhor acha dessa mudança? Só pra gente vir um pouquinho, pra gente aparecer ali com o Ricardinho. Sim. O que é que o senhor achou dessa mudança, da questão do cartão? Eu acho muito bom, ficou muito prático. Ajuda um bocado. Eu uso esporadicamente, né? Às vezes eu vou de carro, de ônibus, então assim eu não pego o cartão mobilidade, eu uso o cartão de crédito direto. Mobilidade o senhor tem também não? Só. Eu fiz o aplicativo, mas ainda não peguei. Eu acho que eu vou usar só o crédito mesmo. Mais prático, né? Mais prático. Hoje quase não deu certo ali, mas o negócio é porque começou o sistema agora, né, Mari? A gente iniciou agora, mas o trem vai funcionar. Boa viagem. O senhor está indo para onde? Eu estou indo para ali pro final da Asa Sul. Final da Asa Sul? Eu trabalho na Caesb ali, vou ali perto. Daqui lá dá quanto tempo? Olha, nesse ônibus aqui. Eu acho que uma meia hora, que ele dá muita volta na Guará 2. Agora, tomara que não encha muito, viu? Porque, por enquanto, ainda dá para andar por aqui, ó. Agora tá tranquilo, tô com espaço. Boa viagem pro senhor, viu? Ô, Mário, quanto tempo, mais ou menos, que o sistema demora para funcionar logo de manhã? Ah, uns 15 minutos, nessa faixa. Mas tá dando certo direitinho? Tá funcionando? Tá, sim. Graças a Deus. Rapaz, 3,80, eu achei que era mais caro essa. Porque tem aquela de 5,10 também, não tem? 5,50. 5,50. Essa de 3,80 é para qual percurso? Guará, aqui pro plano, para aqui do dentro mesmo do Só Guará. para saber se eu não peguei o ônibus errado. Esse aqui tá indo pro plano, né? Para rodoviária. Rodoviária. Graças a Deus, porque eu tenho mania de pegar o ônibus errado, viu, Mairinha? Deus me livre. Porque eu vou entrando, dessa vez eu fiz o contrário, né? Normalmente eu vou pro meio da rua, aí eu vou para a parada, espero o ônibus passar e entro. Hoje eu falei, não, hoje eu não vou pegar o ônibus errado, não. Hoje eu vou pro terminal do Guará, vou pegar o ônibus lá, né, para ter certeza que eu vou descer na rodoviária. Mas, ó, só para você de casa ter uma ideia, deixa eu encostar aqui um bocadinho para não cair durante a matéria. Já pensou? São 52 linhas de ônibus que começam a operar exclusivamente a partir de hoje, com os cartões mobilidade, cartão de crédito e também cartão de débito, tá? Para você que ainda não tem o cartão mobilidade, só para ter uma ideia, Maíra, depois que nós anunciamos há mais ou menos uns 2, 3 meses o início dessa transição, mais de 50 mil cartõezinhos como esse foram emitidos no Distrito Federal. Deixa eu pegar o meu de novo aqui para mostrar, ó. Tá aqui. Mais de 50 mil, já deve ter passado muito mais que isso, desses aqui foram emitidos no Distrito Federal. Você consegue emitir o cartão pelo aplicativo. Você vai baixar ou na Apple Store, na Google Play. Você vai entrar lá, ó, vai procurar o aplicativo. Deixa eu pegar aqui, mobilidade. Você vai acessar aqui BRB, cadê? Tá aqui. Você vai acessar BRB Mobilidade, vai baixar esse aplicativo de graça, tá? E aí, rapidinho, você vai fazer a solicitação. Eu tô abrindo o meu aqui, que minha internet, essa hora da manhã, tá com preguiça. Ela vai mais devagarzinho um pouquinho. Você vai abrir o cartão, vai fazer um cadastro rápido, vai solicitar esse cartão e depois você vai tirar ele em qualquer um dos 120 postos espalhados pelo Distrito Federal. O cartão é de graça. E aí você vai colocar o crédito a partir de R$ 5, quanto você quiser, você vai colocando lá esse crédito no cartão. Aí, finalmente,
Segunda-feira, né? Você tem que entender que segunda-feira a internet funciona mais devagarzinho. O meu tá aqui, ó. Ricardinho vai mostrar pra gente. Já sou cadastrado, você vai acessar, vai colocar login e senha, vai fazer a solicitação do seu cartão. Dessas 52 linhas de ônibus, Maíra, que funcionam como período de teste, elas equivalem a mais ou menos 5,5% das mais de 990 linhas que circulam pelo Distrito Federal. Você, passageiro, pode acessar o site da Secretaria de Mobilidade, lá vai ter o link para você saber quais são especificamente as linhas. Mas eu vou te adiantar já aqui algumas delas. Deixa eu só pegar aqui direitinho na minha colinha. São muitos ônibus para a gente mostrar para todo mundo que está acompanhando agora. Por enquanto está tranquilo, viu, Mairinha? Por enquanto tem muita gente por aqui, não. Estou conseguindo mostrar direitinho para você. Mas, ó, pessoal de casa, anota aí. São 10 linhas da Piracicabana, 15 linhas da Pioneira, 7 linhas da Urbe e 10 linhas da Marechal e também 10 linhas da BS Bus. Todas elas funcionando apenas com o cartão. E aí pode ser mobilidade, pode ser cartão de crédito, pode ser cartão de débito. E aí muita gente se perguntando. Eu hoje de manhã estava conversando com alguns rodoviários sobre, pô, Cartacho, mas vai começar esse dinheiro, esse negócio aí? Muita gente vai ser demitida. Eu estou acompanhando de pertinho. As empresas estão garantindo, a Secretaria de Mobilidade também, que ninguém vai ser demitido. Anota aí, tá? Pra gente cobrar depois. Tá todo mundo dizendo, não, pode ir tranquilo, o pessoal vai ser realocado, mas ninguém vai perder o emprego, ninguém... E isso é o que é importante. É no final das contas, você continuar trabalhando. Afinal de contas, quem tem filho, né, quem tem família para sustentar, sabe a importância que é o emprego, né, Maíra? Ah, sem dúvida, né? É muito importante, a gente tem que tocar nesse assunto, né? Mudança para os passageiros, mas também o que aguarda aí para esses funcionários. Gil, você me falou um dado que eu achei interessante aqui. A gente está falando de 52 linhas, o que representa um pouco mais de 5% da frota aqui do Distrito Federal. Quando a gente analisa o percentual, parece muito pequeno diante do universo que a gente tem. Já falamos que isso vai ser gradual, aos poucos todas as linhas vão fazer esse pagamento sem aceitar o dinheiro. Agora, você estava na rodoviária lá do Guará, quando você estava lá, por mais que seja um percentual pequeno, você chegou a conversar com algumas pessoas que não sabiam dessa mudança ou que foram pegas de surpresa? Mairinha, lá no terminal estava super tranquilo, não tinha ninguém. Mas deixa eu fazer o seguinte, eu vou ver com o pessoal que já entrou. Ricardinho, chega mais para frente aqui um pouquinho, eu não vou deixar você passar ainda não. Você vai ficar aí, você vai passar daqui a pouco só, tá bom? Que a gente ainda vai entrar outra vez. Peraí, tá subindo uma passageira, deixa eu ver se ela sabia. Vamos fazer o teste aqui ao vivo, meu amigo, aqui é na lata, ó lá. Bom dia, pode vir, se não vier eu vou aí. Bom com você? Seu nome? Oh, peraí, engole a balinha. É o quê? Cartão de crédito ou mobilidade? Peraí um pouquinho. Ao vivo é assim, viu? Aqui a gente tá ao vivo no DF no ar. Aí, pronto. Cartão de crédito. Tudo bom? Qual é o seu nome? Joiana Tchelli. Segura, Tchelli, para não cair. Fala uma coisa pra gente. Você sabia que a partir de hoje, 52 linhas não aceitam mais dinheiro? É só o cartão? Sabia, sim. Já sabia? Ó, tava acompanhando a Record, sabia direitinho. O que é que você achou dessa mudança? Ah, foi bom. Tranquilo. Boa viagem pra você. Tá indo pra onde? Pra rodoviária. Rodoviária, eu vou também. Que hora a gente chega lá, mais ou menos, hein? Acho que umas 8h30. 8h30 é bom demais. Tomara que não atrase pra gente chegar cedo. Rapaz, tá uma confusão no plano piloto agora, que eu vi lá o buraco do tatu tá fechado. Opa, segura, Juliano. Ó, mais gente vai subir agora. Peraí. Vamos ver, tá subindo. Bom, passa aí, Ricardinho. Vamos ver se o pessoal sabia. Ó, até agora, a nossa telespectadora sabia da mudança. Bom dia, sejam bem-vindas. Hoje o DF não está no ônibus com vocês, bom? Vem para cá, mulher, não foge não. Qual o seu nome? Eliana. Eliana, vai pagar com cartão mobilidade ou cartão de crédito? Mobilidade. Mobilidade. Você sabia que a partir de hoje não aceita mais dinheiro nessa linha, né? Sério? Não sabia? Não. Rapaz, graças a Deus está com cartão, senão eu ia ter que pagar. Sou eu não, Ricardinho, aquele que é o homem do dinheiro. Vamos passar, vamos lá direitinho, peraí. Ó, por enquanto tá 1-1, hein? Por enquanto, tá, prepara o cartão, Ricardinho, que se ela tiver esquecido, é você que vai pagar. Peraí. Aí, boa. Vamos lá. Passou também. Boa viagem. Tá indo pra onde? Tô indo pro Gama. Gama. Bom, boa viagem, viu? Bom trabalho. Bom dia, seu nome?
Jaqueline, vai pagar com o cartão mobilidade ou o cartão de crédito? Mobilidade, vamos lá. Você sabia dessa novidade, que a partir de hoje não passa mais dinheiro? Sabia. Já tava assim, rapaz, o povo é bem informado aqui, viu, Mairinha? Todo mundo assiste o nosso DF no ar. Vamos passar? Aí! Tá indo pra onde? Pra Asa Sul. Asa Sul. Bom, daqui a Asa Sul, acho que o trânsito tá tranquilo. Vai pegar um pouquinho quando chegar na rodoviária. Ali perto da rodoviária é que o bicho pega. Até mais, boa viagem pra você, viu? Vamos lá. Mais gente. Daqui a pouquinho eu volto, Mairinha. Eu vou continuar conversando com o povo por aqui e sabendo o que é que se a turma sabia dessa mudança, se tá todo mundo prevenido. Por enquanto, todo mundo preparado, viu? Já eu volto. Pode vir. Isso mesmo, Gil. Aí é o tempo que você chega aí ao seu destino e a gente conversa mais um pouquinho sobre essas mudanças, tá bom? Obrigada. Você é o Ricardo que tá aí contigo.